sequência de acidentes e confusão na BR-277 na Grande Curitiba, é o que a gente vê agora. É, um motorista acabou sendo preso por dirigir embriagado. Ele bateu em um veículo oficial da equipe que atendia um outro acidente com 2 carros e 4 vítimas. Um dos carros capotou na rodovia após bater em outro automóvel. Eles atingiram a grade que divide as pistas e também placas de sinalização. Os dois veículos passavam neste sentido da BR-277 por São José dos Pinhais, sentido a capital na região metropolitana. De repente, um deles tentava acessar a rodovia, este veículo preto, e bateu na traseira daquele outro automóvel. Os dois carros só pararam no canteiro central e 4 ocupantes ficaram feridos. As vítimas foram atendidas por socorristas. Na chegada das equipes, estavam deambulando no local com ferimentos leves, foram atendidos pelas equipes aí do SEAT com apoio do resgate, mas após o atendimento recusaram ir para o hospital. O carro preto, segundo testemunhas, teria sido fechado por outro veículo. Nós estávamos vindo pela 277, sentido Curitiba, aí saiu 2 carros ali da alça de acesso da Rui Barbosa e já entraram direto na faixa da esquerda. Aí tinha um carro preto e mais um na frente, o carro da frente fechou o carro preto. Aí a gente, para não bater no carro preto, desviou pela direita, o carro deu uma girada, o senhor do carro preto foi e acertou a traseira nossa. Aí os dois girou e foi pro canteiro ali. Enquanto as vítimas eram atendidas, um dos motoristas não viu a sinalização na rodovia e nem que o trânsito seguia em apenas uma das faixas. Ele bateu em um cone e também na traseira de um veículo do Departamento de Estradas de Rodagem do Estado do Paraná, o DER. Socorristas correram para ver se estava tudo bem. O homem estava sozinho e agitado. Ele tentou ligar o carro e sair do local. A via totalmente sinalizada com cone, giroflex, lanternas, o bastão sinalizador. E ele adentrou toda a área conificada, a área que estava o atendimento, e colidiu no carro e na viatura do DER. Então, graças a Deus, ele não se machucou. Eu fui tentar abordar ele, pedi para ele não sair do carro ali, né? Porque a prioridade era ele estava meio agressivo. Tentou ligar o carro, a gente não deixou ele sair para evitar um novo acidente, mas não apresentou ferimentos aí. Até tentamos conversar com ele, mas o motorista estava agitado e com sinais de embriaguez. Eu, bebi, você bebeu, tem prova disso? Você tem prova disso? Vai chegar já. Opa, não encosta, você tira tá me agredindo. Tira essa mão, tira a mão. Você tá me agredindo? Impedido de fugir, o homem que mostrou agressividade foi preso pela Polícia Rodoviária Federal. O teste do bafômetro confirmou a suspeita de embriaguez ao volante e ele foi levado à delegacia. Sobre o primeiro acidente, o idoso que dirigia o carro preto também foi submetido ao bafômetro.